Olá, colegas. Eu sou Carmita Abdo, atual presidente da Associação Brasileira de Estudos em Medicina e Saúde Sexual, a nossa querida ABENS. Quero dar as boas-vindas aos espectadores desse webinar da ABENS. Para quem não conhece, a ABENS é uma associação multidisciplinar de profissionais da área da saúde, com o objetivo de estudo, atendimento, atualização e educação continuada em medicina e saúde sexual. A associação reúne hoje os maiores nomes, não só da medicina, como também da saúde sexual, como médicos, psicólogos e fisioterapeutas. Isso tudo distribuído em 6 departamentos e 5 comitês. Os objetivos da ABENS são a produção científica, a educação continuada, a troca de experiências e, principalmente, a divulgação para o público geral de material e conteúdo ético e de bons profissionais. E esse é mais um evento do Passarela ABENS, que é uma sequência de encontros semanais, sendo nosso último ciclo de eventos abertos a todos. Ele se iniciou no dia 3 de fevereiro e vai até o dia 28 de julho desse ano, com o objetivo de apresentar nossa associação para todos os profissionais da área da saúde que se interessam no estudo e no debate das questões relacionadas à medicina e à saúde sexual. A ABENS também é uma excelente oportunidade de networking entre os profissionais que trabalham com medicina sexual. Nos grupos exclusivos e privados de WhatsApp da ABENS, todos os associados têm a possibilidade de discutir casos reais das suas práticas diárias com as maiores autoridades nacionais da área. Se quiserem saber mais sobre a nossa associação, siga nossas redes sociais. Além da conta no Instagram, temos um canal da ABENS no YouTube e um podcast no Spotify, onde vocês encontrarão programações exclusivas e gravações de eventos prévios. Espero que todos aproveitem o evento de hoje e aproveitem a oportunidade para convidar todos aqueles que ainda não são sócios da ABENS para se juntar, então, à nossa associação. Para que se associar, basta mandar um e-mail para direcaoabens@gmail.com, tudo junto, sem o tio e o cedilha, e dizer que quer se associar. Nossa secretária, então, responderá o e-mail com as orientações necessárias para tal. E agora, desfrutem mais um sensacional evento da ABENS. Uma boa noite a todos. Boa noite a todos, muito, muito bem-vindos. Só vou falar aqui algumas palavrinhas antes da continuidade aqui do evento, né? Hoje, essa semana, aliás, é uma semana bastante especial, como vocês bem sabem, né? Na segunda-feira, né, comemorou-se, né, comemora-se, né, o dia, né, do orgulho LGBTQIA+, que é sempre no dia 28 de junho. Né? O termo orgulho, aqui ele é empregado, né, nesse orgulho do dia LGBTQIA+, né, para fazer antagonismo com a palavra vergonha. Então, portanto, celebra-se com essa data, né, que deveria ser todos os dias, né, o respeito, o amor e a diversidade. Né? Mas, afinal de contas, quem foi esse dia, né, do orgulho LGBTQIA+? A lembrança dessa data ela é muito importante, porque foi no dia 28 de junho de 1969, né, que um grupo de pessoas que frequentavam um bar chamado Stonewall, que fica lá em Greenwich Village, lá em Nova York, ele se rebelou, né, contra a atitude de diversos policiais que estavam sendo muito, muito invasivos, e então esse grupo de pessoas se rebelou, né, e é aí que surgiu o nome da rebelião, né, de Stonewall, e por isso que essa data ela é sempre lembrada para ser um marco. Né? Então, tendo em vista isso, né, eu passo com bastante orgulho, né, em primeiro lugar, né, por me identificar com esse grupo de pessoas e também, né, por fazer parte aqui desse departamento, do departamento LGBTQIA+, eu passo aqui a palavra para a doutora Maria Helena Cercilli, que ela irá, né, moderar hoje a passarela aqui da ABENS. Então, um bom evento para todos e boa noite. Muito obrigado.
Boa noite a todos. Agradeço a presença de todos agora nessa nossa nova webinar. Uma webinar que vai falar sobre diferenças, né, do desenvolvimento sexual e abordagem terapêutica. E como médico da Faculdade de Medicina da USP, médica supervisora da Divisão de Endocrinologia do Hospital das Clínicas, da Faculdade de Medicina da USP, chefe da Unidade de Endocrinologia do Desenvolvimento da USP e coordenadora do Programa de Atendimento e Capacitação de Profissionais para o Acompanhamento de Pessoas Transgêneros. E também o doutor Rafael Locke Batista, que ele é médico endocrinologista, também do Hospital das Clínicas, da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo e do Instituto do Câncer do Estado de São Paulo, ICESP. É doutor em endocrinologia pela USP e pós-doc no Johns Hopkins Medical School. Então, hoje à noite, eles vão falar para a gente sobre as diferenças do desenvolvimento sexual, as suas particularidades e abordagem terapêutica. Uma boa webinar para os dois. A gente começa com o doutor Rafael. Bom, então, como a doutora Marilena falou, a gente vai conversar hoje um pouco sobre os distúrbios do desenvolvimento sexual. Eu vou comentar um pouco nessa primeira parte o que, que eles são e a importância que eles têm, e principalmente a importância do diagnóstico correto deles. E a seguir, a doutora Elaine vai comentar um pouco mais sobre as peculiaridades aí do diagnóstico, do tratamento e do seguimento desses pacientes. O desenvolvimento sexual humano, ele, na verdade, tem duas partes, né, que é o desenvolvimento sexual biológico e o desenvolvimento sexual psicológico, que são partes que, como elas andam junto, caminham juntas, mas não necessariamente elas se desenvolvem ao mesmo tempo. O desenvolvimento sexual biológico, por sua vez, né, ele é composto por três etapas, que são sequenciais. O primeiro, então, é a determinação do sexo cromossômico. A segunda etapa do desenvolvimento sexual biológico é o sexo gonadal, a determinação do sexo gonadal, e a terceira é o sexo fenotípico, que é, na verdade, o fenótipo com que essa determinação biológica do gênero vai se apresentar no indivíduo, e a gente vai determinar ele como sendo do gênero masculino ou feminino. A primeira delas, então, que é a parte do desenvolvimento sexual no sentido do desenvolvimento cromossômico, né, a determinação sexual, então, é baseada pelos cromossomos sexuais, que é o X e o Y, sendo que a presença, né, de 2X determina, então, o sexo cromossômico do tipo feminino, enquanto que, de uma maneira genérica, a presença de um X com um Y determinaria esse sexo cromossômico como masculino. A segunda etapa, então, é a determinação do sexo gonadal, onde uma gônada bipotencial, tanto no indivíduo que é XX, portanto, cromossomicamente do sexo feminino, quanto no indivíduo que é XY, cromossomicamente do sexo masculino, existe a presença dessa gônada que é bipotencial, né? Essa bipotencialidade significa que, na verdade, ela pode se desenvolver tanto numa gônada masculina, que seria o testículo, quanto numa gônada feminina, que seria o ovário. O primeiro gene que aparece aqui de importância na determinação do sexo gonadal é o gene SRY, presente nos indivíduos com cromossomo XY. Esse gene ativa uma série de outros genes que aparecem aqui nessa tela em azul, que vão determinar o desenvolvimento de um testículo. Esse gene também suprime os genes que são em vermelho, que são aqueles genes que vão fazer o desenvolvimento ou a diferenciação da gônada bipotencial numa gônada feminina, que vai ser o ovário. Então, no momento que eu tenho a presença de um SRY, todos esses outros genes, e é dependente, né, uma orquestração de que esses genes aconteçam, no sentido de serem normais e serem expressos, e poderem fazer o desenvolvimento do testículo e suprimir o desenvolvimento do ovário. Se não tem o SRY e, por consequência, os outros genes relacionados à diferenciação testicular, a via da formação ovariana, da gônada feminina, ela é livre e aí ela passa, então, a ser expressa e forma a gônada feminina.
É interessante que essa etapa ela é a segunda, se a gente considera isso uma sequência de 1, 2, 3, mas ela é a mais complexa, no sentido que envolve vários genes, é muito mais, inclusive, dos que a gente está mostrando aqui na tela, e o erro ou algum problema com algum desses genes, basta um para poder alterar aí, ou complicar ou impedir a determinação do sexo gonadal adequado, né, congruente, vamos dizer assim, com o que estava geneticamente programado pelo sexo cromossômico XX ou XY. E a terceira parte desse desenvolvimento sexual biológico é aquilo que a gente chama de sexo fenotípico, que é, na verdade, aqui ilustrado pela genitália externa. Então, é a presença de uma genitália externa aqui com característica masculina, por exemplo, como a gente vê à direita, ou feminina. Então, isso determina o fenótipo, né, do sexo biológico pela característica aqui, no caso da genitália sexual externa, onde a gente tem à direita uma genitália tipicamente masculina e à esquerda uma genitália tipicamente feminina. Aliás, o contrário, né? À direita é uma genitália tipicamente feminina e à esquerda uma genitália tipicamente masculina. Bom, quando a gente tem o desenvolvimento da gônada, né, depois que todos aqueles genes foram expressos, essa gônada se diferenciou num tipo ou no outro de gônada, a gente tem a produção de esteroides sexuais por essa gônada. A produção desses esteroides é essencial para fazer a terceira etapa, que a gente recém comentou agora, que é a diferenciação da genitália externa, então caracterizando o desenvolvimento sexual biológico fenotípico, mas isso também, em contrapartida, faz uma diferenciação sexual cerebral. Então, o efeito androgênico ou estrogênico ou dos esteroides sexuais em geral não é só no desenvolvimento da genitália, né, onde a gente, na verdade, muitas vezes atribui o gênero à característica da genitália. Existe também um efeito desses andrógenos e estrógenos a nível do sistema nervoso central, onde o desenvolvimento, o imprint dessa exposição vai afetar essa diferenciação sexual cerebral e isso vai ter um impacto no desenvolvimento sexual das pessoas em geral, sejam elas pessoas com ou sem distúrbio do desenvolvimento sexual. Essa diferenciação sexual cerebral, então, ela acontece ainda no período intrauterino, né, isso é sequencialmente depois, né, do desenvolvimento da gônada, porque a gente depende da produção dos esteroides, que, por sua vez, vão depender de uma gônada formada, então, isso sequencialmente acontece depois, e entre os esteroides, aquele que tem o maior efeito na diferenciação sexual cerebral é os andrógenos. O efeito do andrógeno já é bem determinado, bem conhecido, enquanto que o efeito do estrógeno, ele passa, na verdade, não ter um efeito por si só, ele acontece mais pela ausência de um efeito androgênico. E isso é um conhecimento que muitas vezes, né, que a literatura mostra, é contado por exemplos de casos, né, e de pacientes com DDS, a gente vai comentar isso um pouco aqui. Esse efeito, né, do imprint, vamos dizer assim, androgênico no desenvolvimento sexual cerebral, ele não é só funcional, ele também é anatômico, e a gente tem dentro do sistema nervoso central estruturas que a gente chama de sexualmente dimórficas, ou seja, elas são presentes de uma maneira diferente entre os dois gêneros, né? Aqui tem, nesse box aqui à direita, a gente tem uma lista de estruturas que são diferentes entre os dois gêneros. E isso não é só também no sentido estrutural e anatômico, como a gente falou agora, isso também é funcional, no sentido de conectividade cerebral, onde a gente vê que um cérebro tipicamente masculino tem um padrão de intercotividade entre os hemisférios cerebrais diferente daquele que é tipicamente feminino. Na verdade, a gente insiste em dizer masculino e feminino, né, no sentido de ser claro do que a gente está falando, mas a gente talvez devesse falar disso como um cérebro ou um sistema nervoso central estimulado por andrógeno ou não, né, isso seria muito provavelmente uma determinação melhor do que a gente está realmente falando. Mas para ser claro, né, a gente fala do cérebro masculino e feminino, as diferenças que tem, que são reais, né, desde a estrutura anatômica, mas também aqui na conectividade, e esse efeito é causado, então, pela exposição do sistema nervoso central a esses andrógenos dentro do desenvolvimento intrauterino. Tudo isso, na verdade, vai culminar, né, com um impacto no desenvolvimento psicossexual das pessoas, né, e esse desenvolvimento ele tem basicamente três pilares, que seria a identidade de gênero, o papel de gênero e a orientação sexual.
Então, o que a gente está falando até aqui, né, é que o indivíduo ele precisa ter, primeiro, um sexo cromossômico, então, 2X, um X e um Y. A partir disso, fazer a determinação da gônada, que vai ser um testículo ou um ovário. Essa gônada vai produzir esteroides, no caso, um testículo, por exemplo, vai produzir androgênio. Esse androgênio vai ter um papel fundamental na virilização da genitália externa, então, portanto, vai proporcionar o sexo fenotípico, mas em paralelo existe também o desenvolvimento psicossexual que está sendo afetado pelo imprint causado por essa exposição por uma gônada funcionante, e aí culminando então no impacto do desenvolvimento psicossexual humano das pessoas. Eu trouxe aqui só para mostrar que, embora a gente entenda muito, né, do desenvolvimento psicossexual humano como uma coisa secundária, cultura e tudo mais, existe essa contrapartida cultural. Acho que o exemplo mais clássico é no papel de gênero. Essas fotos aqui que mostram, na verdade, a foto que tem essa criança com vestido branco, isso é um menino, né, é um rei da França, e a foto que a gente vê aqui à direita, essa criança com vestido rosa é um príncipe, e a princesa é a menina que está vestida de azul. E aqui é um estudo que, na verdade, foi publicado numa revista na década de 20, mostrando a preferência por cores em relação entre meninos e meninas, né? E a gente vê que, naquela época, o rosa era até mais preferido entre meninos do que meninas. Então, o posicionamento da cor em relação ao gênero veio depois da crise de 29, né? Onde teve mais oferta de produtos azuis e mais meninos, e isso acabou, então, sendo posicionado numa maneira de marketing, e a gente introduziu isso na nossa cultura como uma coisa de gênero. Vale a pena lembrar que o papel de gênero é sempre a maneira como, né, a questão de gênero da pessoa, para não dizer só a identidade, se expressa no ambiente externo. Então, os fatores culturais e ambientais acabam tendo um impacto muito grande. Mas, na verdade, não é só isso, e esse é o melhor estudo que mostra que existe um papel biológico na formação do papel de gênero, que, em contrapartida, vai dizer que existe um papel biológico na formação do desenvolvimento psicossexual humano. Esse estudo aqui é feito por uma pesquisadora que chama Melissa Haines, que é inglesa, e ela estuda muito o desenvolvimento psicossexual humano e fortemente a questão do papel dos esteroides nesse desenvolvimento. E esse estudo foi bastante simples, mas eu acho que mostra o papel biológico de gênero no papel de gênero, porque eles proporcionaram, né, colocaram vários macacos tanto do sexo masculino quanto feminino, expostos a brinquedos tipicamente femininos e masculinos. Então, eram bonecas e carrinhos e bolas. E aí, 90% das fêmeas escolheram bonecas como brinquedo, e essa mesma porcentagem de machos escolheram carrinhos ou bolas para brincar. Então, isso mostra que existe um comportamento de gênero, né? E isso fez com que muito da pesquisa que a gente faz hoje, tentando identificar questões referentes de desenvolvimento psicossexual humano em pessoas, mas também em DDS, a gente utiliza esse tipo de determinação para tentar inferir um pouco o papel que teve ou não uma exposição, né? Mas eu acho que aqui quer dizer que, por mais que seja muitas vezes o desenvolvimento psicossexual um construto social, existe uma contrapartida biológica, e essa contrapartida vem desde lá da formação do sexo cromossômico, da gônada, da exposição ao esteroide, e que culmina aqui na escolha da brincadeira e tudo que vem de gênero também depois disso. Bom, mas o que é o DDS, né? O DDS, que são os distúrbios ou diferenças, né, que é o termo até mais recentemente colocado para determinar esse grupo de pessoas, é chamado de DDS, então, as diferenças do desenvolvimento sexual, que vai ser o resultado da alteração de alguma dessas etapas do desenvolvimento sexual biológico que eu comentei. Então, alterações na determinação do sexo cromossômico ou do sexo gonadal, ou, por fim, do sexo fenotípico. Aqui eu coloquei só o intersexo, né, porque o intersexo é a maneira como o DDS é chamado corriqueiramente, vamos dizer assim. Isso é importante também deixar claro, porque é a maneira como as pessoas entendem o DDS numa linguagem mais comum. E existem já campanhas, essa aqui que eu trouxe aqui, esse exemplo é uma campanha do governo de Goiás, de fevereiro de 2021, que eles fizeram esse banner tentando dizer e explicar o que era o intersexo e os indivíduos, então, com genitália atípica ao nascimento. E acho que é importante deixar claro isso até pela questão LGBT mesmo, né, que o I é
dentro da sigla do LGBT, o intersexo. É bastante discutível o quanto o intersexo tem ou não uma questão de gênero e deveria ou não estar incluída dessa sigla, mas eles estão e permanecem por uma questão também de identidade, né, de brigar por esse espaço e sentir uma familiaridade com das causas que essa comunidade toda luta e se posiciona. Então, eles são muito mais do que simpatizantes, né, eles se identificam com isso, e é por isso, inclusive, que eles estão na sigla. Então, toda vez que fala de intersexo dentro da comunidade, né, está falando, na verdade, dessas pessoas que têm DDS, e sobre elas que a gente está falando aqui hoje, né. As diferenças do desenvolvimento sexual, então, como eu falei lá atrás, né, ela é decorrente de qualquer alteração em qualquer uma daquelas etapas, então ela tende a ser classificada para poder ser mais clara, e essa classificação existe aqui em 3 níveis, e os DDS são classificados, então, em DDS por alterações cromossômicas, os DDS com cariótipo 46XX e o DDS com o cariótipo 46XY. O mais complexo entre eles é o DDS, então, com cariótipo 46XY, porque vários defeitos, né, em toda a formação da gônada e também na síntese, na metabolização do esteroide, que no caso é a testosterona, podem resultar nesse quadro que coletivamente a gente vai chamar de DDS 46XY. Então, isso vai desde de distúrbios do desenvolvimento do testículo, então da gônada, problema na síntese da testosterona, por defeito no receptor do LH, defeito na síntese do esteroide, tanto a nível da gônada quanto suprarrenal, defeito na metabolização da testosterona, como o caso da deficiência da enzima 5-alfa-redutase tipo 2, e também defeitos da ação da testosterona, onde tudo acontece normalmente, né, existe uma gônada que é um testículo bem formada, existe um testosterona que é o esteroide produzido normalmente por essa gônada, mas tem um defeito no receptor que vai impedir a ação desse esteroide, portanto, isso vai acabar sendo um quadro de DDS, onde não vai ter uma virilização num indivíduo com cariótipo 46XY. E por último, aquele grupo que é uma zona cinzenta, que é os de origem indeterminada, né, que correspondem a mais ou menos 40% de todos os pacientes com DDS 46XY, que são aqueles que a gente não consegue encaixar em nenhuma dessas classificações aqui anteriores. Então, por mais complexa que ela seja, ela ainda não consegue ser categorizada para todos os casos que a gente acaba vendo. Outro grupo bastante importante de DDS é o XY, é o XX, né, que também tem várias causas, menos do que o XY, mas também várias causas podem levar a pessoa com cariótipo 46XX a desenvolver um quadro de DDS. A mais comum e a mais prevalente é a hiperplasia adrenal congênita, né, que é a causa mais comum de DDS em pacientes com cariótipo 46XX. E é por causa da triagem dela, inclusive, não só dela, mas ela é uma das principais doenças triadas pelo teste do pezinho, e ela pode, algumas vezes, associar um quadro agudo no recém-nascido de desidratação, com risco de vida, e é por isso que a genitália atípica no bebê é considerada uma emergência médica, né, pelo risco aí, não só da hiperplasia adrenal, mas principalmente por ela, e aí o risco de levar a crise adrenal, desidratação e, eventualmente, morte. Mas existem todas essas outras causas também que estão listadas aqui como possibilidades aí de diagnóstico para os pacientes com DDS 46XX. E, por último, dentro da classificação, tem aqueles por alterações cromossômicas, que são aqueles quadros um pouco mais conhecidos, né, entre eles a síndrome de Turner, que é os pacientes com cariótipo 45X0, o Klinefelter, que é o 47XXY, mas também mosaicismos, né, com presença de cromossomos diversos, o triplo X, e também outras aí, alterações cromossômicas até mais complexas e menos prevalentes que o Turner e o Klinefelter. Essas alterações, geralmente, elas vêm acompanhadas com um fenótipo, principalmente o Turner e o Klinefelter, mais típico, e o diagnóstico é mais simples nesses casos, porque geralmente só o cariótipo consegue já solucionar. E existe também um quadro em paralelo aí de DDS, sem uma categoria assim muito específica, que é o DDS associado a malformações. Então, onde o mau desenvolvimento ou a presença da genitália atípica faz parte aí de um quadro sindrômico, entre várias síndromes como essas que estão aí, e que também fazem parte do diagnóstico de DDS.
Bom, quando que a gente diagnostica o DDS? Ele pode ser diagnosticado em qualquer fase da vida, mas geralmente em dois momentos, né? Um é ao nascimento, quando nasce um bebê com uma genitália atípica, e um segundo momento aí de prevalência de diagnóstico de DDS é na puberdade, quando existe aí a ausência da menarca, né, indivíduos do sexo feminino, ou falta do ou desenvolvimento inadequado da puberdade, na idade da puberdade, em indivíduos de qualquer um dos gêneros. Aqui é só para ilustrar, né, como que pode aparecer uma genitália atípica, né, segundo essa classificação aqui de 5 pontos. Então a gente vê aqui mais à direita que seria uma genitália bem mais virilizada, enquanto que à esquerda seria uma genitália menos virilizada, mas mais virilizada que o normal. O interessante é assim, quando a gente fala de um indivíduo que é 46XY, a gente espera que ele tenha uma genitália virilizada. Então, qualquer situação de genitália atípica é uma genitália subvirilizada. E o contrário aqui é verdadeiro para quem tem o cariótipo 46XX, hoje, onde a gente espera uma genitália ou aquele desenvolvimento fenotípico da genitália totalmente feminino, portanto não virilizado, e aí a gente tem uma genitália super virilizada, e aí categorizando então a atipia genital presente aqui no caso ao nascimento. Quando a gente vê o bebê, e acho que esse é sempre o quadro mais dramático, com uma genitália atípica, algumas coisas são importantes, e uma delas, uma das principais, é o exame físico adequado da genitália. Então é importante que esse exame físico seja bastante cuidadoso, principalmente procurando também a presença de outras anomalias que podem aí ajudar também ao diagnóstico. Esse exame, né, inclui a avaliação da simetria da genitália externa, a palpação de gônadas para ver se elas estão presentes, a avaliação da pigmentação da genitália e também a extensão da fusão labioescrotal. É importante medir, né, o diâmetro do falo, a localização do meato uretral e também o número de aberturas perineais que podem acontecer, aí, caracterizando hipospádia nessa genitália. Né. E também outras medidas, como a distância no genital e também avaliar a presença da fusão do lábio posterior, isso tudo vai caracterizar melhor o grau de virilização dessa genitália atípica. Quanto à avaliação laboratorial, ela é bastante útil, né, o momento de fazer é assim que o recém-nascido, é possível fazer esse exame no recém-nascido, quanto antes melhor. Dosagem hormonal, ela costuma estar ainda elevada depois que o indivíduo nasce, tem um período que a gente chama de mini puberty, que costuma durar até os 3 meses, principalmente pós-nascimento, então esse seria o período ideal para fazer essa avaliação laboratorial inicial, que inclui a dosagem de alguns hormônios, mas ela deveria compor, no mínimo, esses exames que estão aqui. Então, eletrólitos, a 17-hidroxiprogesterona, a dosagem da testosterona, do LH, FSH, APR, né, androstenediona e de hidrotestosterona, porque isso vai dar, principalmente se eles forem dosáveis dentro desse período que eu falei, isso vai dar uma bastante probabilidade de um diagnóstico aí, isso vai acabar ajudando muito. E isso deve ser feito simultaneamente com a avaliação do cariótipo, que também vai ajudar a conseguir categorizar esse indivíduo, né, que tipo de DDS ele tem, e isso vai diminuindo as probabilidades diagnósticas e aumentando a probabilidade de a gente conseguir chegar a um diagnóstico correto para esse DDS. É interessante também fazer imagem de ultrassom ainda no bebê, né, porque isso pode mostrar a presença de útero, o que também vai ajudar aí no diagnóstico do DDS, seguido, né, simultaneamente com tudo, com o teste genético. Né? O teste genético ele é praticamente mandatório, recomendado em todos os consensos, na avaliação de DDS, de indivíduo com genitália atípica, e esse teste genético pode ser feito de várias formas, tá? O mais simples seria a pesquisa de gene específico, então genes que a gente conhece que estão relacionados a DDS, muitas vezes, né, direcionados inclusive pela probabilidade identificada pelo perfil hormonal que aquele bebê mostrou, e existem alguns genes, como é o caso do gene da 5-alfa-redutase e do receptor androgênico, por exemplo, e que o percentual diagnóstico é muito alto só fazendo a pesquisa do gene. Então, é uma medida rápida, barata e bastante efetiva para esse diagnóstico, para se chegar num diagnóstico molecular. Outras alternativas um pouco mais complexas seria a realização de painel de gene, então relacionado ao DDS, onde se sequencia vários genes já descritos, né, essa relação com o DDS, tentando identificar a causa,
e análises mais complexas como exoma, por exemplo, e genoma, embora a contribuição do genoma em relação ao exoma é um pouco ainda discutível no DDS, parece que isso não contribui muito ao que o exoma já conseguiu trazer. E por último, então, exames então, de citogenética, como arrays, por exemplo, onde a gente consegue, então, determinar a presença de deleções, inserções, complicações citogenéticas um pouco mais graves, e que aí é mais sugestivo, né, mais provável de estar presente naqueles DDS sindrômicos, e às vezes é por aí que a gente consegue fazer o diagnóstico molecular. Então, o que tem que ficar daqui é que o teste genético ele é bastante importante, porque ajuda muito no diagnóstico certo, correto, da causa de DDS, e o tipo de teste genético que vai ser feito, ele deve ser direcionado dentro, né, do quadro clínico que está sendo visto, quadro laboratorial, e principalmente aí a probabilidade de teste de qual é o diagnóstico que a gente pensa mais provável para poder fazer um teste aqui com mais acurácia. E por que é tão importante fazer o diagnóstico correto, acurado do DDS? Porque isso impacta em várias coisas desse paciente, mas principalmente no sexo de registro, né, no, como essa paciente vai ser categorizada. Só para dar um exemplo aqui, esse é um estudo que a gente fez, em que a gente queria avaliar o quanto que a exposição androgênica pré-natal impactava, né, nos desfechos de gênero das pessoas com DDS. Então, a gente dividiu 144 pessoas de acordo com o diagnóstico molecular, né, pelo tipo de DDS, e classificou eles em grupos por 100 exposição ao andrógeno, que seria o grupo A, e o grupo C, por exemplo, que é o grupo com exposição normal ou elevada a andrógenos, que seria o caso dos pacientes com deficiência de 5-alfa. E aí, aqui, comparando esses três grupos, a gente vê uma presença muito mais marcante em termos de prevalência, aqui, com significância em todos eles, de desfechos mais masculinos, com uma relação direta a uma maior exposição androgênica pré-natal. Então, isso mostra, né, que isso é diferente entre os diferentes tipos de DDS. Então, por isso é importante a gente saber qual é o DDS que aquela criança com genitália atípica tem para poder proporcionar um aconselhamento genético mais adequado e ajudar, né, na determinação de coisas importantes, como, por exemplo, a determinação de gênero. E isso influi em todo o desenvolvimento psicossexual. Aqui a gente está mostrando uma parte desses 144, né, reunindo só aqueles que mudaram de gênero, e a gente vê que entre 27 pacientes que mudaram de gênero, 16 deles tinham essa condição associada a uma alta exposição androgênica pré-natal, que é a deficiência de 5-alfa redutase. Então, só para reforçar o quão importante é o diagnóstico molecular correto do DDS aqui e o impacto que não fazer isso pode ter. Só para finalizar, né, a abordagem com mais detalhes a doutora Eliane vai comentar, mas a abordagem do tratamento do DDS, ela é e deve ser multidisciplinar, né, isso é recomendado por várias diretrizes também. Eu coloquei essa aqui, que é de uma diretriz australiana, que eu achei bem didática, inclusive, a figura, né, que mostra que a equipe deve ser composta aí por vários profissionais, incluindo, então, geneticista, pela questão do aconselhamento genético, endocrinologista, ginecologista, urologista, enfim, um time, né, que entende, sabe tratar, para poder conduzir isso, porque isso envolve situações bastante dramáticas, como designar o gênero, e que tem impacto ao longo da vida da pessoa. Então, isso tem que ser feito com muito cuidado e profissionalismo. Eu destaquei aqui só alguns tópicos que são comumente discutidos no manejo de DDS, principalmente, né, nesse momento aí do diagnóstico, então, que é o sexo de registro, e aí segue, né, com o tempo, a indicação da cirurgia genital, o tempo, né, e a necessidade ou não da realização de gonadectomia. Esses pacientes, eles têm um risco maior de tumor na gônada residual, esse risco é diferente entre os diferentes tipos de DDS, mais uma vez, reforçando, então, a necessidade do diagnóstico correto, e também questões referentes ao potencial de fertilidade que cada um desses subtipos tem ou não tem, né. E principalmente aqui, né, a ansiedade dos pais quanto ao desenvolvimento psicossexual da criança. Então, isso é uma coisa bastante perguntada quando a gente está acompanhando esses pacientes a nível de ambulatório, e isso acaba impactando muito nas decisões que a gente tem. Então, são coisas que a gente tem que entender, acolher e tentar conduzir de uma maneira correta, e a melhor maneira é a gente entendendo a doença. E para a gente poder fazer isso, a gente precisa saber qual ela é. E por último, né, como conclusões aqui, o desenvolvimento sexual, então, ele é dependente de uma orquestração sinérgica e temporal, né, cronológica dentro da vida intrauterina de vários fatores. E o DDS, então, vai ser, por fim, a consequência, né, de algum problema nesse desenvolvimento.
E isso vai ser categorizado entre essas três categorias principais que eu mostrei antes ali, para poder ficar um pouco mais fácil classificar e diagnosticar esses casos. O DDS pode se apresentar em qualquer fase da vida, mas geralmente isso é feito ao nascimento, pela presença de genitália atípica, ou mais tarde, na puberdade, e esses seriam os dois picos, assim, de incidência de diagnóstico de DDS. O diagnóstico correto é extremamente útil e recomendado, isso implica no aconselhamento genético e também no registro, né, no sexo de registro. O diagnóstico molecular, ele só não é mandatório, porque existe ainda uma certa dificuldade de ser feito, né, de uma maneira universal, mas ele deveria ser. E as decisões de manejo, então, devem ser sempre tomadas baseada no diagnóstico mais acurado possível, em concordância, né, com esse time multidisciplinar e os pais, principalmente na situação de um recém-nascido. E toda decisão tem que contar aí com respeito máximo aos desejos, crenças e tradições culturais, tanto dos familiares quanto do paciente. Isso é importante, porque assim, tradição cultural é uma coisa que conta muito. Eu acho que tem um exemplo, talvez o mais típico é em relação a 5-alfa redutase, né, que tem uma Papuá Nova Guiné, que é uma ilha, que tem uma prevalência muito alta de 5-alfa redutase. Então, lá, eles existem três gêneros. As crianças são registradas como feminino, masculino ou indeterminado, e a criança escolhe o gênero que ela quer ficar na puberdade, né, mais tarde na vida. E isso é bem aceito culturalmente, não é um drama para essa população um bebê ser classificado como do sexo indeterminado, porque ele tem essa possibilidade de escolha mais tarde. Então, isso é um impacto cultural que tem no manejo dos pacientes com DDS nesse tipo determinado de cultura. É só para dar um exemplo do quanto as coisas impactam nisso. Mas era isso, acho que agora a doutora Elaine vai dar mais detalhes um pouco do tratamento do DDS. Acho que esse era o último. Rafael, parabéns pela sua aula. Mais uma vez a gente aprende um pouco, sempre aprendo mais com você. Brilhante. Estão aqui assistindo, aprenderam também. E a gente vê a importância realmente de todo tudo que você falou nessa aula. Eu tive uma evolução muito grande no entendimento dos intersexos, né? Porque eu me lembro muito bem quando eu comecei há bastante tempo atrás, não digo quanto, enfim, a gente tinha muita dificuldade adequadamente, e além disso, é dar um prognóstico de como que esse indivíduo vai ficar na idade adulta. A gente não tinha tanto, né? E que acabou tendo alguns desfechos muito desfavoráveis. Então, parabéns pela sua apresentação. Agora eu convido a doutora Elaine, que vai trazer mais informações em terapêutica, enfim, abordagem, pelo longo tempo de experiência que ela tem lidando tão bem com os nossos pacientes. Doutora Elaine? Oi, obrigada, Marilena. Boa noite a todos. Obrigada pela apresentação e pelo convite. Vou compartilhar minha tela aqui. Bom, então, coube a mim, né, falar sobre a abordagem terapêutica das diferenças de desenvolvimento sexual. Como o Rafael já bem colocou, né, esse termo, é um termo mais recente utilizado para a letrinha I, né, que é intersexo. E esse termo intersexo a gente não utiliza desde 2006, quando teve um consenso no qual a doutora Berenice, né, que é referência mundial nessa questão, participou e foi, então, abolido o termo intersexo por ser considerado estigmatizante, né, e foi substituído, então, na época, por distúrbios do desenvolvimento sexual, e hoje a gente utiliza o termo diferenças do desenvolvimento sexual. Bom, como o Rafael já comentou também em relação ao diagnóstico, né, então, eu até listei aqui como um dos maiores desafios no manejo das diferenças do desenvolvimento sexual. Por quê? Porque é necessário que se faça um diagnóstico correto, e para isso você precisa de bons laboratórios, né, e está cercado de uma equipe também treinada. Ele tem
até uma alta incidência, tá? Tá estimada, isso falando de maneira geral de todas as diferenças do desenvolvimento sexual, ele está estimado em 1 para 2.500 nascimentos vivos, e o mais frequente deles todos é a hiperplasia adrenal congênita. E daí, né, a importância de se fazer o diagnóstico. O Rafael também já comentou que a hiperplasia adrenal congênita, ela deve ser tratada como uma emergência médica, porque se você não atuar no momento exato, essa criança pode morrer por perda de sal, né? Então, ela é considerada uma doença com risco de vida, é a hiperplasia adrenal congênita associada à perda de sal, né? Principalmente pela deficiência da 3-betaol e da 21-hidroxilase. E eu acho que, assim, eu considero o maior dilema nessa questão, além do diagnóstico, né, e da importância dele, é a atribuição do sexo social. Então, eu vou, a maior parte dessa apresentação, eu vou me ater nessa questão, porque eu acho que é o que é mais discutido, que é mais amplamente discutido em todas as reuniões, né, em que esse tema vem à tona. Bom, a genitália atípica, então, ela pode ser reconhecida, né, ela deve ser reconhecida desde o nascimento. No entanto, no nosso país, o diagnóstico é feito bastante tardiamente em comparação com os países desenvolvidos. Isso se deve às dimensões continentais do nosso país, né? Os poucos centros que são especializados nessa questão, e as grandes distâncias e a baixa condição social dos nossos pacientes. Tudo isso leva a procurar o serviço especializado muito mais tarde do que nos países mais desenvolvidos. Então, quando a genitália ela é identificada, né, ao nascimento, o neonatologista, nesse momento, ele tem um importante papel. Então, o neonatologista, o que a gente observa com a nossa experiência, é que isso que eu vou colocar aqui não acontece na grande maioria das vezes. Porque o neonatologista, ele deve examinar cuidadosamente a genitália externa, verificando a presença de gônadas, né, por ser a possibilidade dessa criança ser do sexo feminino com quadro de virilização completa dos genitais externos, por apresentar a forma clássica de hiperplasia adrenal congênita virilizante, como o Rafael já colocou, né, você pode ter o DDS46XX e XY, e a presença de testículo até te prove o contrário, e não é em 100% dos casos, esse indivíduo tem um cariótipo 46XY. Então, essa identificação é importante para te dar uma pista do diagnóstico. E por que isso é importante agora? Porque você tem que identificar essa criança ao nascimento, né, para evitar a perda de sal e até a morte dessa criança, que ocorre mais ou menos no 21º dia, no primeiro mês de vida, é o maior pico de incidência dessa perda de sal. Segundo, né, na identificação dessa genitália, já o neonatologista tem que orientar os pais quanto aos possíveis diagnósticos e encaminhar ao endocrinologista para o diagnóstico diferencial e tratamento. E a importância do diagnóstico diferencial, acho que o Rafael também já colocou, né, que é definir principalmente essas causas que têm risco de vida. Então, as perguntas iniciais que a gente deve fazer, e aí já pensando na atribuição do sexo ao nascimento, é se o sexo estava definido ao ultrassom. Qual sexo os pais desejam e com qual sexo identifica o recém-nascido? Na nossa experiência de muitos anos, mais de 30 anos, a doutora Berenice trabalha com isso, né, acho que até mais, isso é muito importante. Como o Rafael já colocou rapidamente, a vontade dos pais conta muito na atribuição do sexo ao nascimento. Essa questão que ocorre na Nova Guiné não ocorre na maior parte dos países, né? Então, existe uma angústia dos pais quando se tem uma criança com genitália atípica para se definir se essa criança é menino ou menina, né?
Porque a primeira pergunta que vai vir para eles, do resto da família, é menino ou menina? Então, essa angústia existe e a gente tem um cuidado muito grande em conversar muito com esses pais. Na história clínica, a gente tem que determinar a consanguinidade, o grau de parentesco, se tem casos na família, etnia e cidade de origem dos pais, no nosso país isso é importante, intercorrência e uso de hormônios durante a gestação e peso ao nascer. Porque assim, com essa história, você já pode direcionar, né, ou ter uma ideia, já uma pista do diagnóstico. O médico, o que, que ele deve fazer nesse momento, né? Isso é uma questão muito importante que a gente observa quando vai falar com os pais. Então, primeiro, mostrar tranquilidade e segurança. Isso não é fácil quando você não tem um expertise nessa área, né? A gente diz falar pouco nesse momento, porque o diagnóstico ainda não é esclarecido, né? E as primeiras palavras são aquelas que são lembradas para sempre. Então, isso a gente observa ao longo no nosso ambulatório, ao longo dos anos, a gente observa isso. O paciente, depois de 15 anos, ele vai falar, nossa, mas a primeira vez que eu vim aqui, eu lembro que foi falado isso para mim. Então, isso a gente precisa tomar muito cuidado, até que se defina, né, o diagnóstico dessa criança. Explicar para os pais que o princípio do desenvolvimento sexual e orientá-los como explicar à família e amigos a condição da criança. Então, a gente faz uma explicação para leigos, né? De tudo isso que o Rafael falou, a gente explica de uma forma, uma linguagem coloquial e voltado para leigos, para que os pais consigam, juntamente conosco, conseguir definir, né? O sexo que será atribuído a essa criança. Estimular os pais a falar com a criança sobre o problema dela sempre que ela solicitar, desestigmatizar a atipia genital e esclarecer que não está associada à identidade de gênero, à mudança de identidade de gênero e ou orientação sexual, que isso é uma pergunta muito frequente. Não definir o sexo social sem exames complementares e solicitar ajuda do psicólogo especializado na área. Então, frente a uma genitália típica, nunca se deve definir sem maiores detalhes. Então, o neonatologista ele vai alertar os pais e aí vai se seguir no diagnóstico diferencial. Então, como a gente já comentou, né, existe uma grande importância na determinação do diagnóstico etiológico das diferenças do desenvolvimento sexual, principalmente pela existência da hiperplasia adrenal congênita por deficiência da 21-hidroxilase, que é a forma mais comum de todas as formas de DDS. Vocês veem que a forma, e ela é tão comum que ela não é tão rara, né? A forma clássica tem a prevalência de 1 para 10 mil a 1 para 18 mil nascimentos, e no Brasil é 1 para 10 mil nativos. E a forma mais preocupante é essa perdedora de sal. Né? Existe a forma virilizante simples e a forma perdedora de sal, que leva ao risco de vida. E essa forma é 70% a 75% dos casos da forma clássica. Então vejam a importância de se definir o diagnóstico, independente do grau de atipia da genitália, logo que a criança nasce. E mesmo assim, né, como eu comentei, os centros especializados são raros no nosso país, e por isso, vocês vejam, 60% das meninas afetadas com genitália atípica, né, não é reconhecida ao nascimento. E aí, por isso, e pela gravidade da doença, se for a forma clássica, desenvolveu-se, então, o teste do pezinho, né? O nosso serviço teve, no papel da doutora Tânia Bachega, teve uma importante atuação na caracterização e na implantação da hiperplasia adrenal congênita no teste do pezinho. 14% das meninas afetadas foram registradas no sexo masculino e 12 das 15 meninas mantiveram sexo social masculino. Aí a gente vai depois conversar um pouquinho sobre a manutenção ou não do sexo atribuído ao nascimento. Então, o tratamento, né, da deficiência da 21-hidroxilase, na forma virilizante, a forma clássica e na forma virilizante simples,
essa criança precisa de glicocorticoide durante toda a vida. E na forma perdedora de sal, há necessidade de se associar o mineralocorticoide. E por ser uma hiperplasia adrenal congênita com insuficiência de suprarrenal, essa criança precisa andar com um cartãozinho onde identifica o diagnóstico dela e orienta o hospital em caso de urgências. Então, uma criança sofre um acidente ou vai ser submetida a uma cirurgia, a dose da medicação precisa ser readequada a essa condição. Então, esse cartãozinho anda com o paciente, que nós desenvolvemos lá no hospital, indicando como que se faz a reposição, se for submetida à cirurgia, se essa criança ficar sem se alimentar, como que é feita a adequação da dose da medicação. Então, vejam a importância de se fazer o diagnóstico diferencial dos DDS. Além dessa questão que é específica da hiperplasia adrenal congênita, seja por 21-hidroxilase ou pela 3-betaol, ou ainda no XY pela 17-alfa-hidroxilase, sendo que nesse caso a insuficiência, a perda de sal é muito rara, praticamente não existe, por uma questão do aumento do tipo de hormônio nessa outra deficiência, mas então falando principalmente da 21-hidroxilase, que é a forma mais comum, lembrando que o DDS, tanto o XX quanto o XY, o sexo atribuído ao nascimento pode ser o masculino ou feminino, né? Isso não depende do cariótipo. Existe, claro, uma tendência de se determinar ou de se atribuir o sexo ao nascimento de acordo com o prognóstico daquela criança, de acordo com o seu diagnóstico, né? Então, a gente vai levar em consideração ao desenvolvimento da puberdade, vai levar em consideração a funcionalidade da genitália, levaremos em consideração a possibilidade de fertilidade no futuro, tudo isso é exposto para os pais para se adequar, para se atribuir o sexo ao nascimento. Então, se essa criança tiver um sexo atribuído masculino, o que nós temos que fazer? Tratar o micropênis, todas as formas têm micropênis, para adequar o tamanho peniano a um tamanho normal, preparando para a masculinização cirúrgica dos genitais externos. O tratamento ele vai ser ou com testosterona ou com dihidrotestosterona, quando essa for disponível, e ele deve ser repetido até que o tamanho peniano atinja um comprimento acima de menos 2 desvios padrão, ou seja, esteja dentro da normalidade para aquela idade. Depois, um segundo passo, então, é a masculinização da genitália externa e retirada dos órgãos da genitália interna que são incompatíveis com o sexo que foi atribuído. E, por último, o tratamento, a terapia de reposição com testosterona na puberdade e idade adulta, se for necessário. E essa necessidade, ela depende do diagnóstico. E depende, né, da retirada ou não das gônadas. Se o sexo atribuído ao nascimento for o feminino, o tratamento clínico, então, deve acontecer, se necessário, especialmente na hiperplasia adrenal congênita, como eu coloquei. Um segundo passo seria a feminização da genitália externa e retirada dos órgãos da genitália interna incompatíveis com o sexo atribuído, né? No caso, uma paciente que for XY, que tiver testículo e o sexo atribuído for feminino, então essas gônadas devem ser retiradas, isso dependendo também do diagnóstico, isso é discutido de acordo com o diagnóstico, como o Rafael já colocou, a gente tem alguns pontos a considerar para retirada ou não da gônada. A terapia de reposição com estrógeno na puberdade e idade adulta e associar progesterona se o útero estiver presente. E o acompanhamento clínico de ambos e psicológico são contínuos ao longo da vida. Quais são as principais dúvidas, né, em relação, então, a essa conversa que a gente tem com os pais na hora de atribuir o sexo ao nascimento? A pergunta, acho que a mais frequente, é que se a manutenção do sexo atribuído ao nascimento ela está relacionada
a uma mudança posterior ou a uma orientação sexual diferente. Ou seja, se os pais perguntam muito, a criança é XY, mas vai ser atribuído o sexo feminino, então ela vai ser homossexual na vida adulta? Então, essa é uma pergunta muito frequente. E a gente orienta que isso não está relacionado. E eu vou mostrar a nossa casuística adiante. O segundo é a preocupação é o tamanho do pênis na idade adulta. Se esse indivíduo terá um pênis adequado para uma atividade sexual. Como será a atividade sexual e a fertilidade. Então, em relação ao sexo atribuído ao nascimento e essa questão de mudança ou manutenção e também em relação à orientação sexual, na nossa casuística, o que nós obtivemos nos pacientes XY foi, nós analisamos nessa fase 79 indivíduos do sexo que tiveram o sexo atribuído ao nascimento feminino e 17 masculino. Houve mudança do sexo atribuído para o sexo oposto, do feminino para o masculino em 18, tá? Totalizando 20%, e do masculino para o feminino apenas 2%, totalizando 12%. E o que aconteceu nesses pacientes? Então, a gente foi avaliar se isso estava relacionado com a etiologia, e parece que sim, né? Então, a gente dividiu esses pacientes em defeitos da produção de testosterona, deficiência da 5-alfa-redutase, com insensibilidade androgênica forma parcial, e o total de indivíduos. E o que a gente observou, que os pacientes que mudaram o sexo social, de feminino para masculino, né, foi 52% na deficiência da 5-alfa-redutase, em comparação com 15,8% nos defeitos de produção de testosterona e 6,7% em pais, totalizando aí um total de mudança de 25%. Então, a gente observa aqui que quando a gente faz a comparação de 5-alfa-redutase com defeitos da produção de testo, existe uma diferença significativa e quando comparado à forma parcial de sensibilidade, também essa diferença é bastante significativa. Não é significativa quando comparado produção de testo e insensibilidade aos andrógenos. Portanto, a deficiência da 5-alfa-redutase, ela tem, hoje em dia, por conta dessa nossa avaliação ao longo desses anos todos, hoje em dia, o paciente com deficiência de 5-alfa-redutase, nós sugerimos aos pais que ele seja que o sexo atribuído ao nascimento seja masculino, né? Porque a gente observou também que a qualidade de vida deles é melhor daqueles que ficaram no sexo masculino do que naqueles que mantiveram o sexo feminino. Lembrando aqui que a deficiência de 5-alfa-redutase, os pacientes nascem com uma genitália muito feminizada. E isso faz com que praticamente todos os pacientes sejam registrados no sexo feminino, né? E depois, na puberdade, eles mudam o sexo social. Na casuística atual, nós temos é que 50% mudou para o sexo social masculino e 50% não mudou. E os que mudaram para o sexo social masculino têm uma qualidade de vida melhor. Então, hoje a gente indica que os pacientes seja o sexo atribuído ao nascimento, na 5-alfa-redutase, seja masculino. Nos EDS 46XX, então nós tivemos 48 meninas que tiveram sexo atribuído ao nascimento feminino e 7 masculinos. 5 dessas 48 mudaram para o sexo masculino, né, do feminino para o masculino, totalizando aí quase 11%. E dessas 7, 4 mudaram para o sexo feminino. Então vejo que 57% mudaram para o sexo social feminino. E o que aconteceu em relação às pacientes com hiperplasia adrenal congênita, né, que são as que têm uma genitália mais virilizadas, quando o tratamento não é adequado. Então, a gente dividiu esse grupo de acordo com o tratamento. Um controle hormonal adequado e controle hormonal inadequado. Então, aquelas que ficaram no sexo social feminino, 16 tinham o controle adequado e 19 não tinham o controle adequado. E dessas que mudaram para o sexo social masculino,
todas que mudaram não tinham o controle hormonal adequado. Então, as pacientes que mudaram o sexo social com hiperplasia adrenal congênita, na nossa casuística, elas não tinham, elas perdiam o segmento e não tinham um controle hormonal adequado, tendo uma exposição aos andrógenos mais prolongada e mais exacerbada. Em relação ao tamanho peniano, vou mostrar todos aqui, a gente observa aqui, né, foi um trabalho publicado até pela primeira autora, foi a Maria Helena, que os pacientes que tinham um tamanho peniano menor, né, eram os pacientes, no diagnóstico e na idade adulta, eram os pacientes com deficiência de 5-alfa-redutase. E vejam que, no diagnóstico e na idade adulta, esse tamanho peniano não mudava muito, né, do desvio padrão. Então, a gente sabe que se você estimular esse pênis antes da puberdade, a chance de você conseguir um tamanho peniano maior na idade adulta é melhor. E os pacientes que melhor respondem ao tamanho peniano são aqueles que não têm nenhum defeito de produção, de ação ou de metabolização da testosterona, tá? Então, aqui, todos os pacientes se mantiveram com micropênis. E o pênis menor foi da 5-alfa-redutase. E vejam que interessante. Apesar disso, a qualidade de vida dos indivíduos que mudaram para o sexo social masculino foi melhor. E isso também não estava associado ao diagnóstico. Então, para a gente compilar os dados aqui, né? Então, houve mudança do sexo social, deixa eu só tirar a minha imagem daqui, houve mudança do sexo social para o sexo masculino em 20% dos pacientes com DDS46XY. Nenhum deles havia sido castrado na infância, exceto um paciente que tinha forma parcial de sensibilidade aos andrógenos. No grupo DDS46XY, houve associação significativa entre a mudança para o gênero masculino e a deficiência de 5-alfa-redutase. Nos pacientes com DDS46XX, com hiperplasia adrenal congênita, que mudaram para o sexo social masculino, 14%, em média, o número aí era maior, né, daquela casuística que eu mostrei, haviam sido tratadas tardiamente e de maneira irregular e apresentaram virilização importante. Em relação à orientação sexual, né, que é a outra dúvida, no total dos nossos pacientes, 95% dos indivíduos com DDS46XY e 77% dos pacientes com DDS46XX referiram orientação heterossexual. No grupo com DDS46XX, 11,5% referiam orientação bissexual e 11,5% homossexual. Houve uma associação significativa da orientação sexual com o grupo etiológico. Houve um predomínio de homo e bissexualidade no grupo DDS46XX, tá? Com uma diferença estatística importante. E, para contextualizar isso, né, o nosso grupo... através da doutora Berenice, né, publicou, então, essas questões do gênero, né, do gênero atribuído ao nascimento em pacientes com DDS. E com base, vejam que ela coloca nesse artigo, né, com base na experiência de mais de 30 anos, em 450 pacientes com DDS, eu enfatizo que os passos mais importantes no manejo dos pacientes com genitália atípica são listados aqui. Então, os sete pontos mais importantes no manejo desses pacientes é ter uma equipe multidisciplinar treinada, né, com recursos de laboratório para diagnóstico, determinar o diagnóstico etiológico tão breve quanto possível, nunca determinar o sexo social ou atribuir o sexo ao nascimento de uma criança com genitália atípica por você mesmo, tá? Sempre procurar assistência do seu time e pesar cuidadosamente os prós e contras
em atribuir o sexo masculino e o sexo feminino, levando em consideração todos aqueles pontos que eu já comentei. Explicar a situação para os pais, a situação, tá? Tão simples quanto possível, como eu já comentei. E de forma correta, para que não haja desentendimentos de informação e os pais possam trazer, possam ir buscar na internet, né? Então, ou em outras fontes. Então, a gente deve explicar para os pais e não deixar que eles busquem em outras fontes. Mostrar serenidade e segurança quando for conversar com a família em relação ao diagnóstico e ao desenvolvimento e ao prognóstico dessa criança. A cirurgia de reconstrução, né, ou a cirurgia de feminização ou masculinização da genitália e a remoção das gônadas deve ser feita por equipe treinada e cirurgiões experimentados num tempo apropriado após o paciente e a sua família, tá, ter decidido. Tá? Respeitar o desejo dos pais, né, isso a gente já colocou, isso na nossa experiência é fundamental, respeitar os desejos dos pais em relação ao sexo atribuído ao nascimento, ainda que não esteja de acordo com a opinião, com a nossa opinião. E postergar a reconstrução cirúrgica nos pacientes, né, tratados mais tardiamente, se existir dúvidas em relação à identidade de gênero. Então, esses pontos são fundamentais na hora de se atribuir o sexo ao nascimento. E nós fomos, então, também identificar, né, levando tudo isso em consideração, a qualidade de vida, porque eu acho que isso é o que mais importa na hora de você pensar qual sexo será atribuído ao nascimento, né? Então, com essa larga experiência de longos anos, a gente foi avaliar a qualidade de vida dos nossos pacientes. E quando a gente foi, avaliou essa qualidade de vida de acordo com o cariótipo, a gente observa aqui que não houve diferença em relação aos diversos domínios, né, analisados nos testes de qualidade de vida. Quando a gente comparou o sexo feminino, o sexo social, né, a identidade que eles vivem entre feminino e masculino, nós observamos que no domínio psicológico houve uma melhor qualidade de vida no sexo masculino. Então, mais ou menos aquilo que a gente viu já, né, em relação a 5-alfa-redutase. E nos outros domínios não houve diferença entre o sexo social masculino e feminino. Isso olhando a nossa casuística como um todo, tá? Aqui não foi dividido por cariótipo. Quando a gente observou, avaliou os DDS46XY, tá? Com sexo social feminino em comparação com sexo social masculino, a gente observou uma diferença estatística, uma melhor qualidade de vida em mais do que um domínio, né? No domínio físico, no domínio nas relações, no domínio psicológico e no domínio de vivência no meio ambiente. Então, nós concluímos na nossa coorte de pacientes adultos com DDS, os quais foram seguidos pela equipe multidisciplinar em um único centro, tiveram uma boa qualidade de vida na idade adulta. Além disso, o tratamento tardio comprometeu a qualidade de vida dos pacientes com DDS, bem como a performance sexual teve uma pequena influência na qualidade de vida. Então, aí, né, vem aquela discussão se é melhor deixar o indivíduo escolher, como ocorre em algumas culturas, escolher na puberdade. Na nossa casuística, na nossa realidade, esse tratamento tardio comprometeu a qualidade de vida. E nós também fomos, então, convidados, né, pela mesma revista a fazer uma revisão da literatura em relação à qualidade de vida dos pacientes com DDS46XX e XY. Aqui, para vocês terem uma ideia só do número de trabalhos existentes, né, muito pequenos, que avaliam a qualidade de vida por um longo tempo, né? Então, nessa revisão, nós concluímos que
aqui essa revisão de foram revisados papers, né, de pacientes avaliados em países desenvolvidos e em desenvolvimento por instrumentos qualitativos e quantitativos. Revelou um amplo espectro da qualidade de vida, variando de muito ruim até semelhante ou ainda melhor qualidade de vida do que aqueles da população normal. Então, vejam a variabilidade. Além disso, a insatisfação dos pacientes é relacionada ao manejo inadequado e não ao sexo atribuído ou à sua condição. O melhor entendimento dessas condições e a possibilidade de discutir com a família e os cuidadores médicos leva a uma melhor satisfação com o tratamento, tá? Então, vocês vejam que essa possibilidade, essa questão de discutir com a família o sexo atribuído ao nascimento, leva a uma melhor qualidade de vida. Essa revisão, então, indica que uma equipe multidisciplinar com expertise, né, é necessário para o manejo desses pacientes no diagnóstico e durante as suas vidas, melhorando a educação dos pacientes e dos seus pais da sua condição. Então, a integração de vários grupos com expertise em DDS e em manejo nos DDS ao redor do mundo é essencial para ajudar esses pacientes a atingir uma melhor qualidade de vida. Então, essa foi a nossa conclusão dessa revisão. E era isso que eu queria falar, e eu acho que a gente pode abrir para as discussões aqui e agradecer a nossa equipe, aos mais jovens e aos mais antigos que já participaram do nosso grupo tão ativamente. Obrigada. Elaine, muito obrigada. Maravilhosa a sua apresentação. Eu tenho muito orgulho de fazer parte desse grupo. Assim, os trabalhos realizados são maravilhosos. A verdade é que a gente, com certeza, tem a maior casuística mundial, né, nesse assunto. E isso já foi dito em todas as vezes que a gente vai apresentar trabalho no exterior. Eles parabenizam pelo número e a casuística e a condução que a gente tem, né? E a importância também da equipe de psicologia que nos ajuda tanto, né, nessa condução dos pacientes, e é primordial. Hoje mesmo eu tive uma paciente mal conduzida que eu atendi aqui no consultório, e assim, com risco de suicídio. Quer dizer, você imagina o quanto ela teve negligência, né, de acompanhamento, de não aderir a acompanhamento, né? Então, realmente, isso tudo que a gente faz, que vocês, né, e eu também junto participo durante as cirurgias, é primordial para um resultado satisfatório, né? Então, acho que, não sei se a gente... E a qualidade de vida mostra isso. Com certeza, tá? De parabéns, eu amei, assim, vi mais ainda trabalho, que acho que eu nem lembrava mais, mas... É muito bom. E obrigado. Eu realmente acho que são doenças raras, né? É difícil que pessoas tenham grande experiência quanto o grupo do Hospital das Clínicas tem, né? E realmente muito bom. Eu não sei se alguém tem alguma dúvida para. Deixa eu só ver aqui, mas acho que no chat. Não, só parabenizando, né, e realmente maravilhosas as apresentações, tanto sua quanto do Rafael, parabéns. Obrigada, a nossa equipe toda. Sem a equipe multidisciplinar não tem resultado bom, né? Com certeza. Então, acho que como a gente passou um pouquinho, da hora... Eu só vou convidar a todos, né, para a semana que vem, que a gente tem uma nova webinar, que é no dia 7 de julho, que é do Departamento de Disfunção Sexual Masculina. E estão todos convidados para assistir. Então, de parabéns, viu, Rafael, Elaine, eu adorei. Obrigada. A gente aprende tanto cada vez que vê mais uma vez, né? A gente nunca deixa de aprender.
Boa noite a todos. Muito obrigada pela presença. Obrigada, Rafael, Giancarlo, a Ana, que nos tem ajudado em todas as apresentações. E agradeço a todos que estiveram aqui até esse horário, viu? Um beijo e até a semana. Até. Até, gente. Boa noite. Boa noite.